saiu desse plant pelo tempo que teve, né? O plant é uma das melhores posições, esse after plant aí. Ai, ai. Um. Ele tem que matar um e voltar. É difícil. Ele joga demais. Ele joga demais. Ele joga demais! Que isso? Que mano. Isso, Seif? Que beleza! Meu amigo! Seif é o rei da vertigo, né? Não teve um clutch sinistro dele também na última vertigo que ele estava aqui.